tenso, absurdo, bizarro, fantástico e por vezes extremamente real. Hoje a gente vai falar sobre um livro de contos que já se tornou um dos meus preferidos da vida e é um dos que mais me surpreendeu. Eu tô falando de As Coisas que Perdemos no Fogo, da Mariana Enríquez. Esse é mais um vídeo do projeto Lendo Mais Contos, que eu tô retomando agora, felizmente, depois de um longo período sem trazer livros desse gênero pra cá, e retomei da melhor forma possível com uma baita escritora, uma contista excepcional, que é essa argentina contemporânea que mostrou muito bem a que veio. Já tinha visto muitas pessoas comentarem coisas positivas sobre esse livro e por isso que eu coloquei ele na minha lista e acabei comprando no ano passado. Demorei um tanto para ler e não sei por que que eu demorei. Na verdade, se eu tivesse alguma ideia do que estava aqui dentro mesmo, eu tinha lido imediatamente, porque esse livro é impecável a meu ver e eu já vou tentar explicar para vocês por quê. Aqui a gente tem então 12 contos, 12 narrativas bastante diversas em temas e em personagens e até mesmo em ambientes. Embora todas as histórias se passem na Argentina e a maioria delas na capital, Buenos Aires. E são contos que, embora muitas partes sejam de um realismo muito cruel até, eles têm quase em sua maioria um toque fantástico, um toque meio realismo mágico, um toque sobrenatural que dá um susto na gente. E eu não sei dizer para vocês do que eu gosto mais nesse livro. Se é do fato de trazer histórias tão diferentes, tão diferentonas mesmo, sabe? Aquela história que tu não tá acostumada a ouvir, ou se é da capacidade que a autora tem de conduzir o leitor a caminhos obscuros, a caminhos sinistros, sem dar pistas de que tá conduzindo a esses caminhos. E aí ela usa o elemento surpresa, e por mais que a gente saiba que alguma coisa anormal vai acontecer nesses contos, porque essa é a intenção do livro, a gente acaba sempre se surpreendendo com alguma coisa na história. E claro que, como uma coletânea, não necessariamente todos os contos vão agradar a todas as pessoas, mas eu gostei desse livro de um modo geral. Eu gostei dele pelo todo, pelo conjunto da obra, porque todos os contos mexeram comigo de alguma forma, mas é claro que eu favoritei alguns dos contos. Então é sobre esses favoritos que eu vou comentar aqui brevemente, para dar um gostinho a vocês do que se pode encontrar em As Coisas que Perdemos no Fogo. Vale dizer que os temas são diversos, ela vai tratar de violência urbana, depressão, anorexia, perturbação mental, drogadição, vai trazer um pouco de lendas urbanas, um pouco do crime, a questão das favelas e das estruturas de poder que existem lá, e sempre com um toque de sobrenatural. Então vai ter algumas coisas que não são reais, e aí o leitor tem que estar preparado para encontrar esse tipo de coisa. Se é uma pessoa que não gosta de ler sobre elementos sobrenaturais, aí talvez não goste de boa parte dos contos aqui, ou de alguns contos especialmente. Mas enfim, são vários temas. Os personagens variam em idade, em gênero, e com isso tudo, a Mariana Enríquez demonstra uma criatividade excepcional. A obra dela, a escrita dela, é realmente algo muito notável. Vale falar também da tradução. Antes que eu me esqueça, não estou acostumada a falar da tradução aqui, mas nesse caso eu vou falar. Ela foi feita pelo José Geraldo Couto, e eu acho que é uma tradução muito boa. Por que que eu tô me atrevendo a falar de tradução? Porque esse livro foi traduzido do espanhol, e aí, ainda assim, com essa tradução, tu consegue perceber, quem conhece a língua consegue perceber coisas que são da estrutura da língua espanhola mesmo. Então é quase como se a gente tivesse um gostinho de como ela narra na sua língua materna. Isso é muito, muito bom e a gente precisa valorizar. Então foi uma baita tradução. Agora sim, os contos. Quais são os meus preferidos e por quê? Eu destaquei aqui no sumário 6 contos preferidos. E já de largada, o primeiro conto do livro se tornou um dos meus favoritos, que é o conto intitulado O Menino Sujo. Favoritei também A Hospedaria, Teia de Aranha, Fim de Curso, O Quintal do Vizinho e As Coisas que Perdemos no Fogo, que é o que dá título à obra. Nesse primeiro conto, eu já fiquei no chão com os elementos que ela utiliza aqui. Começa tudo mais ou menos normal, existe uma protagonista que mora num bairro perigoso de Buenos Aires, e aí ela tem toda uma questão existencialista, por que que ela escolheu morar naquele bairro, justamente naquele, podendo ir para qualquer um, já que ela tinha condições financeiras disso, a família não entende muito bem por que que ela faz essa escolha,
mas ela se sente bem ali e ela começa a observar, então, da sua casa, que é uma casa boa no meio daquele bairro, um menino que mora ali na frente com a mãe viciada em drogas, a mãe grávida e o menino ali, né, pedindo ajuda para quem passa, enfim, pedindo dinheiro, até que chega um momento em que esse menino atravessa a rua e vai bater a porta dela e entra na casa dela e vai direto pedir comida. E naquela noite, então, ela convive com esse menino, acaba levando ele para tomar um sorvete depois, e quando ela volta com esse menino da sorveteria, a mãe dele não gosta disso, vai contra essa mulher, ela foge, e no dia seguinte, no jornal, aparece a notícia de que um menino foi decapitado. E existe uma coisa muito forte, uma lenda urbana muito forte ali, que se faz oferenda com os corpos das pessoas para determinado santo. Esses corpos são jogados no trilho que tem ali perto do fim do bairro. Começa uma busca para saber quem é aquele menino. Nisso, a protagonista conversa muito com uma amiga dela, que é uma mulher trans e que, se não me engano, é brasileira, mas pelo menos morou no Brasil por um tempo. Então tem um pouco da cultura do Brasil nessa personagem trans. É uma misturança de coisas que eu não sei nem explicar. O fato é que ela vai girar em torno, esse conto vai girar em torno desse menino, que é o menino sujo, e o que acontece com ele ou não. É um conto espetacular. O próximo que me chamou a atenção foi o conto A Hospedaria, que vai contar um pouco da vida de uma moça, uma adolescente, que sai em viagem com a mãe e com a irmã para uma cidadezinha menor por causa do pai dela. O pai dela tá em campanha política, alguma coisa desse tipo, e elas precisam se afastar da cidade e vão para uma cidadezinha onde elas têm uma casa. E nessa cidadezinha as coisas funcionam de uma forma diferente. Lá ela tem uma grande amiga e essa moça vai se descobrindo ali com vontades e desejos pela amiga, o que é algo meio estranho pra ela, ela não entende muito bem. E aí ela encontra essa amiga e elas, por motivos de vingança, vão se aventurar numa hospedaria, e ali acontecem coisas sinistras, sinistras, sinistras. Essa hospedaria antigamente era um quartel usado pela ditadura para fazer torturas, então tem toda uma mística ao redor deste lugar, e é ali que o elemento surpresa vem e que o conto pega a gente, deixa a gente com medo. Então gostei bastante dele. Outro conto favorito foi o Teia de Aranha. Aqui gostei demais, porque a gente vai acompanhar a história de uma moça que casou há muito pouco tempo, casou mais porque não sabia o que fazer da vida. Ela era uma pessoa que ia fazendo as coisas conforme iam dizendo pra ela fazer. Eu acho que ela perde algum familiar e ela resolve então casar com um cara lá que parece ser boa pinta. E acontece que o casamento é um fracasso, o cara é um mala, um saco. E ela resolve visitar então uma família, uma parte da família que mora em Corrientes, que são os tios e uma prima que ela gosta muito, e leva o marido então pra essa viagem. Corrientes é mais ao norte da Argentina e tem mais proximidade com o Brasil, então existe bastante trânsito ali, e é por isso que eu gostei tanto, porque aqui nessa parte fala-se de uma cultura que eu conheço um pouco pela música, pelo folclore, me identifiquei bastante, então me deu uma sensação boa ler esse conto até chegar o final dele, que é também um final bastante surpreendente. Como sempre na narrativa da Mariana Henriquez, não acontece nada demais nas primeiras páginas, ela viaja, existe uma diferença, um choque cultural ali entre o marido e a família do interior, e depois, por conta da prima dela que vende roupas, elas resolvem ir num dia, num belo dia, até Assunción, no Paraguai, pra comprar roupa, pra fazer algumas coisas, e é nessa viagem, nesse deslocamento, que todas as coisas acontecem, todos os plots da história. Gostei demais. Outro conto favorito foi o intitulado O Quintal do Vizinho, e esse eu acho que é o mais bizarro de todo o livro. Existem elementos sobrenaturais, fantásticos, bizarros, e trata da história de um casal que se muda, vai pra uma casa, um bairro legal, em que eles têm bastante espaço. A gente sabe que essa moça desse casal teve problemas de depressão e tava se recuperando, e ela trancou tudo que ela tava fazendo pra se recuperar. O marido dá certo suporte nisso, mas acha que ela age de forma estranha às vezes. E nessa casa, então, é aí que a coisa descamba mesmo. E ela começa a observar o quintal do vizinho, e ela vê uma criatura diferente ali, e ela acha que deve ajudar essa criatura, e então ela se mete ali naquela vida. É muito tenso, a gente tem sensações quase físicas pelo que acontece com ela e com outras personagens, então foi um dos que mais me surpreendeu, mais me deixou tensa, e eu não recomendo ler isso à noite. E o outro conto que eu gostei demais, então, por fim, foi o que dá título ao livro, né, As Coisas Que Perdemos no Fogo, porque esse aqui também me surpreendeu muito. Não que haja alguma coisa bizarra, mas
mas é tenso. Não sei usar outra palavra. Aqui tem uma narradora que tá contando algo que acontece no metrô, em que todos os dias entra uma moça cujo rosto tá todo deformado por uma queimadura muito grande, então ela tá meio desfigurada e ela conta sempre a mesma história a fim de cativar as pessoas pra causa dela. A narradora se atém muito a contar sobre essa mulher e o efeito que essa mulher causa nas pessoas que estão a vendo, né? Porque ela não é uma figura esteticamente aceitável. Então ela conta bastante disso até que vai chegar na causa. Acho que a graça toda desse conto é a metáfora com o título, né? Quais são as coisas todas que a gente perde no fogo? E eu não posso entregar muito dessa história, mas é quase como se fosse um feminismo às avessas, um feminismo extrapolado, em que organizações de mulheres funcionam de um modo meio obscuro pra garantir a seguridade das mulheres, pra garantir a segurança física mesmo. É uma coisa muito estranha e eu terminei o conto chocada mesmo. E é por isso que esse é um baita livro. Fazia muito tempo que eu não me surpreendia com uma obra de contos. A última que fez isso comigo também foi uma mulher, que foi a Lúcia Berlin, com o seu livro Manual da Faxineira. Inclusive, já fiz resenha sobre ele há bastante tempo. Vou deixar aqui no card pra vocês conferirem, que é outro livraço. Mas esse aqui superou o Manual da Faxineira pra mim. Porque é uma escritora argentina e porque realmente é inovador nesse aspecto do fantástico pra mim, do sobrenatural e da precisão da escrita dessa mulher. Eu nunca vi, ou pelo menos fazia muito tempo que eu não via, uma escrita tão precisa. Ela é objetiva, ela é clara, ela é sucinta e, além de tudo, ela consegue trazer histórias diferentes do normal. Embora ela use para isso artifícios que já são comuns na literatura, como suspense, o terror, aqui, do jeito que ela faz, é muito legal e é algo que não se vê toda hora. Ela tem um talento excepcional para literatura. Eu espero que a Intrínseca traga mais obras dela ou outras editoras, não sei, porque eu sei que ela tem outros livros e ela precisa ser mais publicada e mais lida, porque essa mulher aqui é uma escritora de mão cheia, sabe muito bem o que tá fazendo e eu fico feliz, muito feliz de ver uma latino-americana com tanto potencial e mais feliz ainda por poder falar dela aqui para vocês. Não torçam o nariz para esse livro, tá? Não torçam o nariz pro sinistro que tem aqui. Permitam-se conhecer, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. Por fim, eu só quero destacar as epígrafes desse livro, porque eu acho que cumprem muito bem o seu papel. A primeira epígrafe diz o seguinte: quisera ser de novo uma menina, meio selvagem e durona e livre, que é um trecho do Morro dos Ventos Uivantes. Referência boa, hein? E a outra epígrafe é: estou dentro da minha própria mente, estou trancada na casa errada, que é do livro For the Year of the Insane, da Anne Sexton. Eu fico feliz de ver com essa epígrafe, depois ele é todo o caminho sinistro que a gente percorreu com esses contos, que ela conseguiu atingir os objetivos. Não só extrapolou essa mente, conseguiu sair dessa casa onde ela estava trancada e experimentar várias coisas na sua narrativa, como também conseguiu demonstrar uma menina selvagem, durona e criativa e cheia de energia. E é isso que me passam esses contos. Vocês estão percebendo que é uma resenha bem acalorada, né? Mas se não for pra fazer resenha acalorada, eu nem venho aqui. Então, me perdoem. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que tenham ficado com vontade de conhecer a prosa da Mariana Henriques. Espero que ela seja publicada e espero que seja muito, muito lida, porque esta é já uma das minhas escritoras preferidas da vida. Se está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever para não perder nada do que eu publicar daqui pra frente. Muito obrigada pela companhia até o final desse vídeo e a gente se vê no próximo.